Estamos aqui agora na paróquia de Ós da Ribeira, junto ao restaurante Porto Sol. Eu peço que faça aqui uma filmagem mais aberta para apanhar precisamente aqui o restaurante. Estamos aqui, como damos conta, com a água a subir. Se não está, deve estar praticamente a entrar na parte do resto do chão do restaurante, onde que é utilizado por vezes em casamentos. Aqui a água está completamente a alagar, a submergir este adro que serve para parque de estacionamento. Aliás, nós damos conta que inclusivamente aquele placar que tem o nome de aqui precisamente deste parque da Pateira está precisamente quase que a submergir completamente, e ele tem à volta 3 metros se calhar ou mais. Damos conta também daqueles candeeiros que só se vê praticamente a parte de cima. Aqui as árvores, a mesma coisa, com a água a submergir na totalidade. Eu recordo que, para quem não conhece, há aqui uma estrada e também umas mesas que servem para servir de suporte a merendas, e está tudo submergido, está tudo alagado. É impossível transitar por lá. Escusado será dizer que estamos no Parque da Pateira, da Pateira de Fermentelos. Fermentelos fica precisamente do lado oposto, desta margem, Ós da Ribeira, do outro lado, Fermentelos. Continuamos aqui ainda em Ós da Ribeira, na paróquia de Ós da Ribeira. Estamos junto à capela de Santo António. Habitualmente nós podemos circundar a capela. Há aqui de facto uma estrada que vai precisamente virada à pateira onde nós nos encontramos há pouco. Podemos ver aqui um sítio, um sinal obrigatório para circundar. Não se vê a estrada. A estrada está
como as imagens documentam, completamente submersa, é impossível de facto transitar aqui. Inclusivamente nós que estamos aqui estamos encostados a este muro porque aqui está precisamente já completamente alagada esta estrada e portanto é seguramente uma das maiores cheias que aqui atinge precisamente esta paróquia de Ós da Ribeira, deste lado, precisamente ao lado da Capela de Santo António, onde nos encontramos. Do lado esquerdo há a estrada paralela à Pateira, que, como nós tivemos ocasião de ver há pouco, está completamente submersa e aqui, portanto, também a mesma situação. Esta estrada para Requeixo está completamente alagada também, a estrada do campo. Aliás, as imagens falam por si. Estamos aqui na ponte de Ós da Ribeira. Temos aqui o rio Águeda, que com estas cheias está com o remoinho, com a força das águas que as imagens documentam. Aqui deste lado da ponte já podemos ver algumas casas que se encontram submersas, alagadas. Penso que mais do que palavras é o barulho, o ruído das águas que fala por si. Deste lado direito encontramos precisamente Cabanões, pertence já à paróquia de Travassô e, como damos conta, água, água e mais água.